Uma hora Olha, e tal. e, Vida mentirosa. olha, e os efeitos sonoros? Eu não sabia que... André, os efeitos sonoros também têm que reduzir o volume. Yeah. Os efeitos sonoros. Um bocado. A cara dele. Um bocado. Também ouviste, Michel? Principalmente aqui. Eu vi bem. Mas isso também ouço do Renato. Diz-me, tu é respirar. O quê, que eu não consigo. Renato? O quê? Respirar, mano. quê? Olha, tem expectoração. Porquê que a tua mãe ontem estava assim? O Renato é o casulo. Calma, deixa-te O lá. Renato parece que faz uma cabana. Mas é só para A mãe dormir. ontem estava assim. Mas é só para dormir. Assim? Mas ou é só para dormir. Está bem. Eu sei que quando tu se Mas uma coisa, não sei se sou a atividade ou não. Não, mas não. Não, estou dentro do nosso mano André. Eu ouvi. Nova atividade. Pô, então eu não consegui dormir por causa de falar e depois eu ouvi assim. Eu sei. Aí a caralho. Nova atividade, afinal. Da bruta. Isso não sei. Só sei é que tipo, era bué relativo. Estava a falar quando começava um bocado a e depois eu estava a falar. Era Já viste maior? Não. Eu acho que já chega assim. Eu acho que assim já chega. Só para te comprovar. Infelizmente tive que ouvir isto. Foi uma coisa que o André disse ontem, se ele quisesse. Foi uma piada. Brutal! Estou a pensar, não reparei. Estás cansado?